tá engatado aqui, moçada. Vamos ver a cara desse cidadão agora. Vamos ver agora. Eu acho que não é grande, mas... Pode ser também, mas pode ser que não. Eles estão pegando muito longe, aí fica pesado para subir, ó. Vai subir aqui na marra agora. Vou trazer ele acelerado. Bem, rapaz. Não pode deixar ele pranchar. Se deixar ele pranchar, não tem quem tire depois. Fazendo assim, ele sobe sozinho. Ajuda. Se ele faz rápido, ele ajuda a subir, né? Ele não vem puxado. Eu já vi um bicho folgado, mas olha esses pacos aqui. Deita lá e fala, agora você leva. Chegando aqui em algum lugar. Ah, rapaz. Ah. Apareci aqui pro pessoal do Mega Overland. Fala que ele é grande, não deu a cara ainda. É grande. Pero no mucho. Falo que não vai dar medida, mas vamos ver se dá. Tá no cesto, moçada. Mas eu falo que é do mesmo tamanho daquele outro. Tá na mão. Olha aí, galera, que bonito. Aí não deve dar mais do que 40 centímetros. Vai voltar para dentro da água. 44, gente. 44 centímetros. Vai voltar para dentro da água agora. Olha lá. Ah, cadê você? Foi-se embora. Pode tirar ou deixa lá isso aqui? Pode tirar. Tá aqui, moçada. Fisgadinho. Bora ver agora, né? É grande, porque ele... Ah, essa é naquela vara que não tem frição. Eu desembolei tudo ali. Já desembolou, já. Uhum. Né? Vou pegar mais simples e desembolar ela. Isso é meu, viu, pessoal? Esse... Só tá tirando. É, eu tô tirando aqui só pra ajudar ela. Porque senão eu vou perder, hein? Essa vara aí não é boa, pessoal. Eu insisto em pegar ela. Saindo aqui, gente, ó. Dá uma olhada aí. Quer tirar, né? Você terminar? Não, pode tirar. Não tem muita força, né? Eu falo que é fora de medida também. Será? Foi bem aqui. Aí, né? Não tá longe? Não, mas ele não. Hã? Pode ser que é grande, porque ele não tá. Vamos ver a cara dele. Aqui, rapaz. Vem aqui. Sobe. Sobe, sobe, sobe. Hoje só tem desse tamanho, só. Olha aí, ó. Olha a dele. Hoje é só desse tamanho aqui, ó. Mais tarde chega os grandes. Eu achando que eu peguei um peixão. Olha, chique. Eu achando que eu peguei um peixão. Bonito demais, né? Força, cara. Nada aí. Que beleza, João. Ah, vamos vir cada cara aqui, rapaz.
Cara, que pessoal do Mega Overland quer te conhecer, cara. Olha aí. Que chique ele. Opa, tá. Chega, cara, tá embarcado, velho. Olha que bonito. Muito pequeno, muito pequeno. Vamos soltar ele agora. Foi-se embora. Olha a ação aí, moçada, ó. Olha aí. Não deve ser muito grande, não. Mas tá tomando um pouquinho de linha aqui. Foi pego bem perto do barco. Tá bravo ainda. Bora ver sua cara, rapaz. Agora você tem que vir aqui. Bravo! Cara, quero ver você, rapaz. Quero te ver. Eu acho que é fora de medida. Ou não é. Ou não, né? Tem hora que eu acho que não, porque ele tá pesado. Rapaz, sabe que agora eu não sabia o que é que eu tava com dor na virilha, tava doendo. Agora que eu lembrei, eu tô filmando a vara na virilha, Rafael. Tá louco, eu tava pensando lá em casa, o que será que tá doendo na minha virilha, hein? Agora que eu tô tirando o peixe aqui, que eu tô observando. Você bota a vara aqui, ó, dá uma olhada, o jeito que fica. Olha aí, você firma a vara aqui assim, ó. E põe, ó, aí, o peso todo nela. É isso, rapaz. O peixe chegou. Eu tava quase pra ir no médico saber que tava doendo minha virilha. Umas coisas que a gente faz que não. Depois que você vai ver o que, que é o. Monta a cara aí, filho. É cara aí, rapaz. Ó, oh, bravo. Chegou aqui, mas chegou bravo. Eu falo que ele dá medida. Dá sim, olha ele aí. Rapaz. Cara. Aí, ó. Aí, moçada, olha ele aí. Vamos ver você. Tá no cesto. Ah. E? Parecendo os outros mesmo, igual. Vamos ver. Será que é o mesmo? Sei não, viu, mas tá parecendo. Olha, vai ter que sair daí. Olha. Sem medida. É que ele esticou, né? Olha aí, moçada, ó. Ah, vamos medir, né? Mas parece que dá sim. Parece que vai dar a medida. Ah, depois eu tiro. Vamos ver se consegue ver aqui. Mostra aí, Mercedes. Rapaz, eu? Puxa mais, ela tá meio emboladinha. Põe na, mais pra cima aqui assim. Aí, agora estica lá. Deixa eu pôr aqui. Vai lá. Estica lá. 40. Deu, 46. Esse deu medida. Esse aí vai pra lá pro rancho. Você vai tirar foto?